Oi, eu sou o Diego Guero, sou acordeonista, sou produtor musical, arranjador também, mas minha vida toda profissional é em torno do acordeon. E na Orquestra Sanfônica eu sou regente. Meu nome é Flávia Borsatti Bedin, eu sou engenheira agrônoma de formação, atuo na área e, simultaneamente, eu sou acordeonista, gaiteira, como queiram. Eu estou na orquestra já faz quase 12 anos. O ano passado eu assumi a função de monitora da orquestra. Faço a função de passar para o pessoal, auxiliar nas músicas, enfim, né, nos ensaios. Meu nome é Gabriele. Sou estudante no momento, me formo esse ano. Na orquestra eu toco na primeira voz. Eu entrei na orquestra início de 2017. No começo da orquestra eram arranjos estritamente regionais. E entrou na minha vida porque eu cresci nesse meio, né? E o meu falecido avô tocava, então ele tinha uma paixão pelo instrumento e ele passou pra gente. Eu, a minha irmã, tem vários primos que tocam. Eu sou de Videira, Santa Catarina, aqui pertinho, e aí vim estudar pra cá, né? Eu comecei a tocar em 2013, porque o meu avô tinha uma sanfona em casa. No domingo é tradição em casa, assim, vamos fazer um churrasco. Aí tem churrasco e chimarrão. Tava lá tomando e vi aquela sanfona. Eu peguei e comecei. Aí meu avô já ficou, né? Avô todo emocionado e tal. Aí ele me disse: não, se você for aprender, eu vou te dar essa sanfona. Aí ele me deu a sanfona e aí comecei a aprender. Há uns 3 anos atrás, teve o disco Outro Sul, que era um trabalho que era essencialmente autoral. Então eu compus temas dentro dessa estética para orquestra. Hoje em dia, a gente está trabalhando em função de um show, que a gente vai fazer uma turnê no ano que vem, que é uma espécie de uma demonstração das várias linguagens do acordeão brasileiro. Tem também chamamé, tem milonga, tem baião, tem choro, tem bossa nova, tem samba, que a intenção desse show é mostrar justamente a versatilidade do acordeon. Para mim foi como uma segunda família, entende? Porque eu vim de lá para cá, minha família lá, a gente era muito unida, e aí vindo para cá eu senti falta da família. E aí a hora que eu entrei na orquestra, eu achei uma segunda família, porque o pessoal se importa muito um com o outro, sabe? É muito legal, a orquestra é uma família, a gente está junto aí há vários anos e é um aprendizado muito grande, né? A gente está sempre trocando experiências, passando arranjos, pessoal mais velho tem uma concepção de música diferente, pessoal mais novo já é diferente, e essa fusão é muito legal e é o que enriquece o grupo, né? A gente se reúne para espairecer, jogar um truco, essas coisas também. O grupo é bem legal, o pessoal é bem unido, um churrasquinho, aí rola sempre gaita, violão e assim vai, né? Olha, essa troca eu acho que é uma das coisas que eu considero o mais legal da orquestra, né? Eu tento compartilhar com eles o meu conhecimento musical e eles compartilham um conhecimento sobre vida comigo. E essa troca fica, no mínimo, interessante, assim, sabe? Eu gosto muito disso. E por ter perfis diferentes, eu acabo pensando nisso desde a hora de fazer o arranjo. É porque eu sei que cada um vai fazer, como cada um vai se comportar. É por isso que eu acho que dá tão certo no fim das contas, assim. Tem vários shows que nós fizemos que foram muito importantes.
a gravação dos nossos CDs, DVDs, né? Eu acho um show muito legal que a gente fez em Curitiba, no canal da música, lá na TV E Paraná. Na verdade, eu vim pra cá em 2015 e aí eu vi o lance da orquestra, achei muito legal e pensei, meu, eu preciso tocar com esses caras. Aí em 2017 deu. No começo eram só acordeons, depois a gente incorporou uma banda base, que é um trio de apoio, de bateria, violão e contrabaixo. A orquestra existe faz 12 anos, a data de fundação dela data de julho de 2006. É um trabalho essencialmente de hobby, assim, sei lá, alguns acordeons se reuniam no fim de semana, o negócio foi tomando corpo, foi ficando sério, e hoje praticamente a orquestra se profissionalizou. Ela é considerada utilidade pública municipal e utilidade pública estadual também. Tem vários prêmios, até com o disco que a gente ganhou, esse outro Sul, o Releituras também. A orquestra tem um papel fundamental, cultural, hoje. E é muito importante para a gente, né, poder difundir vários tipos de música e mostrar o instrumento, a versatilidade do instrumento. Levar a cultura, né, pro pessoal, que cultura sempre faz bem, é uma coisa muito boa e que deveria ser dado, inclusive, mais ênfase nisso. A gente teria aí o povo mais instruído, eu acho. Eu me sinto bem orgulhoso de estar nesse projeto desde o começo. O que me move estando dentro do grupo é a alegria deles, essa alegria que emana deles tocando. Eu sinto que a música exerce um papel fundamental na vida de todo mundo que está aqui, na comunidade de cada um. É uma coisa que traz muita alegria para todo mundo, é uma coisa que todo mundo faz com muito amor, e isso parece clichê, mas é o que faz a diferença no som final da orquestra, é o amor que se transforma em dedicação e se transforma em música no final.